bom dia, gente. Bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal. Agora o Daniel vai colocar a outra caixa. O que tu tá inventando aí? Essa caixa tem a resistência para aquecer a água, daí tem que botar uma manta para manter a temperatura da água. E essa é a manta de isolamento térmico que a gente tem lá dentro da Kombi. Ela é muito boa, né? Valeu, Paulo. Obrigado mais uma vez pela manta. Essa manta que a gente Tá ganhou. rendendo. E a bichinha tá lá. Limpar a sacola. A sacola ela tem um cheiro fedido. Cheiro forte. Aqui já tá envelopada a caixa. Agora tem que colar nas pontinhas dela. O que não vai faltar vai ser o isolamento nessa caixa, né? Vai esquentar, já vai dar um custo. E por que você tá colocando esse outra por fora? Pra quando o barro pegar aqui ficar fácil de limpar, né? Porque se isso aqui se pegar, só no lavar e esfregar já esfola. Então, aí tá. Isso aqui é mais fácil de limpar. Estamos aqui no meio do caminho. O Daniel vai ter que dar uma olhada porque a roda parece que tá pegando. Vai subir pra Floripa fazer... É a cambagem que fala, amor? Fazer a cambagem dela. Como foi mexido ali, tem que deixar tudo certinho. Tava dando um barulho estranho. Vamos ver se consegue resolver. Gente, paramos ali, o Daniel deu uma olhada pra ver o que podia ser. Daí, assim, tava tudo bem apertadinho, então não é nada solto. O barulho parece que diminuiu, parece que tá mais tranquilo. Então agora a gente vai seguir viagem, a gente vai subir pra Floripa lá pra fazer o balanceamento lá, o que eu falei antes. Agora começou um barulho que parece que tá arrastando corrente. Não sei se vai dar pra ouvir no vídeo, mas tá bem alto. É na pastilha de freio? É a hora que o Daniel pisa no freio, para. Então é na pastilha de freio. Agora a Kombi ela tá travada. O Daniel ele acelera. E ela não precisa nem pisar no freio, que ela para, dá até um... Tipo, como dá aquele negócio que parece que pisou no freio. Então, a gente vai na casa de uns amigos agora jantar, a gente vai fazer um churrasquinho ali. E aí a gente já vai dar uma olhadinha antes de qualquer coisa, que amanhã a gente volta com ela já. E ela tá muito travada, tipo, pisa, ela não anda. Chegamos aqui nos nossos amigos. O que é que vai fazer? Arrumar o freio, né? Por que tu acha que tá dando, amor? Tá freado, né? Tem que regular o cilindro de roda. O Daniel tinha deixado sem folga nenhuma, né? Daí vai ter que colocar uma folguinha ali pra desfrear o negócio. Só os caixinhos aparecendo ali. O Daniel já soltou, foi algo bem rapidinho. Agora é a parte boa, né? Olha só, uma coisa que eu não mostrei ainda é quando a gente entra na casa, a gente liga a luz ali por aquele botãozinho. Outra coisa, ó, nosso colchão já está cortado. A gente comprou outro para pôr embaixo desse aqui. A gente cortou esse aqui, né? Que o outro vídeo eu já tinha mostrado que cortamos esse. E aí, a gente tá deitadinhos. E é só desligar nesse botãozinho que o Daniel colocou aqui, ó. Peraí, deixa eu... Acho que não vai focar. Ali, ó. Aqui, ó. E aí fica tudo escurinho, tá vendo? Gente, esse botão aqui facilita muito a vida.
tá deitado, desliga deitado. E, tipo, pra ligar, liga ali, que é super tranquilo também. Uma maravilha, gente. A já tá aqui pra fazer a cambagem. Gente, o Daniel vai ter que tirar a escada. O moço tava tentando trocar equipamento, só que por conta do negocinho ali da escada, não tava encaixando. Então, gente, enquanto o Daniel fica aqui, ele vai estar acompanhando ali a cambagem. A gente acabou de comentar que tinha que arrumar uma cestinha, que nem a da Flor do Patrick, aquela cestinha pra gente levar fruta pra viagem. Enfim, colocar as coisas em cima ali do balcão. E aí tem uma loja que é Shop China, eu acho, que fica aqui na frente. Então eu tô indo ali rapidinho pra ver se eu acho uma cestinha pra colocar. E vamos ver se eu acho alguma coisa que combine com a Kombi pra já levar. Aproveitar que a gente tá na cidade, tem que fazer tudo, né? Ai, vamos lá. Olha só, cheguei junto com os funcionários. Tá abrindo agora. Gente, já tô na loja e é uma loja que tem de tudo. Tipo, é muita coisa. Tomara que eu encontre um negócio. Muito capivari. Gente, ó, a única que eu achei foi essas aqui. Meu Deus, tem muita coisa pra casa, eu fico doida, adoro coisa pra casa. Essas aqui, ó. Instalação de plástico. Não sei se eu gostei tanto assim. Porque é mais fácil de quebrar, né? Eu queria uma de pano. Acho que não vai ser dessa vez aqui. Gente, ó, fiz as compras. Acabei de voltar. E a Daniel acabou de me contar que a cambagem estava certinha. Nem precisava ter mexido. Tá machucado. Ele não mexeu em nada, assim. Usou o aparelho e viu que tava tudo certinho. Ai, que loucura. Então, gente, ó, comprei a cestinha bem fuleirinha, assim, bem ruimzinha. Porque o plástico, assim, aquele plástico duro, fácil de quebrar, sabe? E aí, é isso que a gente vai ter pra agora. Agora a gente tá na frente da loja de 1001 parafusos. A gente vai comprar dobradiça e algumas porcas que estão faltando. O Daniel vai pra colocar na cama, tá meio bagunçadinha ali, porque a gente dormiu. E eu vou mostrar depois a cama, como é que ficou, gente, tá bem legal. Deu uma mudança, né, mas ficou bem legal. Gente, há um tempo atrás, a Fran e o Patrick, eles saíram e se encontraram com outros amigos que eles fizeram. E esse casal tinha comprado um patinete. E tinha falado que era muito bom, que, enfim, pra fazer passeios, em viagens, né? Pra ir no mercado, pra não ter que tirar como do estacionamento ou do camping onde você tá, e até o lugar. Eles tinham comprado um patinete. E era muito bom. O que a gente fez? A caixa tá ali, ó. Compramos um patinete. Ele tá lá em cima da cama, ó. A gente já tirou da caixa, já tava testando ele. Parece ser muito bom. Aí a gente vai testar, já vai levar pro Ushuaia. Vamos ver como vai ser. Cara, eu tô empolgada, assim. Ele dobra, ele não fica tão pequeno. Pra Kombi não sei como vai ser, mas é um bom tamanho. Ai, gente, fomos influenciados a comprar um patinete. Ó, nossa nova aquisição. A menina já tava andando, agora eu vim andar um pouco.
Enfim, aqui você acelera. Ele aparece aqui. No sol ele tá meio... Aí aqui tem a buzina. Aí o freio. E vem aqui em cima, gente. Maravilhoso. Ele vai até 30 por hora. Mas daí 30 por hora é pra se matar, né? Então a gente não quer. Vou tentar dar uma voltinha com ele. Estamos de volta. Hoje deu um dia bonito. A gente subiu pra Floripa para pegar umas peças da Kombi e não deu certo. E agora a nossa caixa de água, olha só onde vai ter que ficar. Ela vai ter que ficar embaixo da cama. Porque ela ficou muito grande, né? Por causa do revestimento, né? A manta ficou tanto assim mais baixo que as outras caixas. Daí qualquer pedra vai pegar aqui de certeza. Então, e como é água quente, é até melhor que fique dentro, né? Que daí já não tem perigo de ficar esfriando por tempo. Vai manter aquecida mais tempo. Daí ali ficou nossa caixinha de disjuntor, que eu não tinha mostrado ainda. A cama ficou diferente, eu ainda não consegui mostrar também, que daí a gente não consegue montar ela agora. Mas basicamente ficou ali um tampo, daí a gente colocar uma dobradiça, ele vem pra cá e volta pra lá. E é isso. O Daniel já aprovou, né, o colchão que foi cortado ali, a outra parte. Foi colocado em cima, ficou mais fofinho. Então, é isso, gente. Bom dia, bom dia. O Daniel já tá aqui na linha de produção. Ontem a gente tava vendo pra colocar a caixa lá dentro. Mas a gente nem vai se bater em tentar fazer isso agora, porque a gente não vai ter chuveiro, não vai precisar de água quente. Ainda, né? Ainda, agora pra essa viagem. E aí o Daniel descobriu que ele vai viajar no dia 13 do mês que vem e volta dia 17. Dia 18 a gente viaja. Então, assim, vai ter que correr pra fazer tudo os detalhezinhos que faltam pra gente dar conta. Aí hoje o Daniel vai fazer uma caixa, tipo um baúzinho pra eu pôr lá nos meus pés. Porque eu fico com o pé voando e aí já é um espaço pra colocar alguma coisa lá, né? E lembra que a gente comentou alguns vídeos atrás que a porta do Daniel não tinha borracha? Tem que colocar o forro aqui também ainda. Que não tinha borracha, entrava muita água. Olha só. Tá inundado aqui, ó. Tá cheio de água. Tá tudo inundado. E aí, agora foi colocada a borracha. Então o Daniel disse que acha que pode ser pelo alguma coisa aqui do para-brisa. Que escorre aqui pra baixo. Porque, gente, sério, tá todo encharcado. Deve o baúzinho vai ficar aqui. A gente tem que fazer a prateleira pro guarda-roupa, tem que fazer negócio ali pra pia. Tem bastante coisa ainda pra fazer. Então agora é acelerar tudo. Só que bonitinho que tá ficando meu baúzinho. Falta duas partes aqui. Olha, gente, vocês lembram da cesta? Disse que ia comprar, que o plástico era bem ruimzinho. Olha só isso aqui. Se quebrou todo, porque pega, ele quebra com muita facilidade, com um plástico muito seco. Ó. Agora não... quebrou mais. Tipo, é muito fácil de quebrar, olha. Enfim, paciência, né? Ficamos sem cesta. Foi R$14 jogado no lixo, olha. E aí, aqui, ó, olha isso. Ganhamos um jogo de panela pra Kombi. E aí é tudo mini. É um mini buri. É mini panela. É bem pequenininha. E ainda combina com a Janaína, ó. Vermelho. Aí vem uma frigideirinha. Ui, que susto, veio um bicho aqui. Daí tem as tampas também, todos têm tampa. E aí mais uma panela. Bem bonitinho. Então as panelas pra Kombi já estão aqui. Olha só, o Daniel colocou o suporte do step ali em cima. Antes ele ficava ali dentro, embaixo dos bancos. Aí eu já pintei a minha caixinha. Tô falando que é a minha caixinha porque ela vai ficar do lado do meu pé, né? E aí ela ficou toda pretinha. Bem bonitinha.
também, ó. Top. Oi, gente, tudo bem? Vim aqui falar um pouquinho com vocês, tô aqui dentro da Kombi, sobre a nossa viagem. Teve um comentário ali que alguém pediu pra gente postar mais de um vídeo por semana. Bom, conteúdo vai ter. A gente vai tentar postar, mas eu não prometo nada, porque a gente não vai levar nossa Starlink. A princípio não vamos levar, porque a gente precisa de internet aqui no sítio pra ter acesso às câmeras que vão ficar nos quartos pros nossos gatos. Então, provavelmente a gente não vai levar nossa, então a gente vai depender de internet de lá ou internet do celular, do chip, mas pra subir vídeo não sei se dá, enfim. E aí vai ser um pouquinho complicado por conta disso. Outra coisa que eu queria explicar, gente, eu só comentei, a gente comprou um patinete e é isso. Por que que a gente comprou? Fomos influenciados. E a gente comprou no caso, porque principalmente por conta do Daniel. A última vez que a gente fez uma viagem, ele começou a doer o joelho dele e ele não conseguia mais andar. A gente comprou até uma joelheira, comprou um monte de remédio pra passar, só que ele não conseguia andar. E aí, a ideia do patinete é isso, sabe? A gente querer ir no mercado, fazer alguma coisa, tá aqui o patinete, a gente consegue fazer mais tranquilo, assim. Não precisa tirar a Kombi também do lugar pra todo lugar que a gente vai. Isso é muito bom. E agora a gente tem que acelerar, como eu falei, o Daniel vai ter a viagem ali na semana que a gente vai viajar, uma semana antes de a gente viajar, então tem que acelerar tudo que precisa. Hoje o Daniel tá terminando de colocar as prateleiras ali, a gente já fez outro baú, colocamos step, então a gente tá tentando adiantar o máximo possível. Então já vou encerrar esse vídeo pra já postar e já começar a gravar pro próximo, tá? Então, um abraço, até o próximo vídeo. Pra quem não é inscrito, por favor, se inscreva, que é bem importante aqui pra gente. Deixe seu comentário, seu like, tá bom? E até o próximo vídeo.